Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Estou num condomínio maravilhoso, de frente para toda essa infraestrutura aqui, gente. Campo de futebol com grama natural, quadra de tênis, quadra poliesportiva, quadra de vôlei e toda infraestrutura aqui. Esse é o condomínio Pinheiro Grosso, aqui pertinho do Parque do Caracol. E, gente, quero te mostrar essa casa incrível, de esquina, de frente para a área do condomínio. Uma casa com arquitetura contemporânea, revestimento em pedra, madeira nobre tratada. Gente, e concreto. Cara, que casa linda, maravilhosa. São 242 metros de área construída, 748 metros de terreno. Em meia natureza, meu caro. Olha só o que você tem, quase que uma cerca viva na frente da casa, muitas árvores nativas aqui. O condomínio em si é maravilhoso, gente. Olha só, de frente para o campinho de futebol e para a quadra de tênis. Vim aqui na entrada, onde você vai colocar os seus carros da garagem, para te mostrar. Olha que arquitetura linda, gente. Ela tem uns caimentos, tem uns detalhes de corte de fachada lindíssima. São 4 suítes, está à venda por R$ 2.680.000. Proprietário estuda receber imóvel aqui na Serra, estuda a prazo. E eu quero te chamar para conhecer o interior dessa casa magnífica, maravilhosa. Olha só, gente, frente para a infraestrutura. Está um pouco nublado, mas mesmo assim você vai ver que essa casa tem muita luminosidade. Aqui então, abrigo para 2 carros. Só chegar, estacionar seu poçante aqui. E olha o detalhe, gente, o telhado ele vem descendo, tem um caimento bem top aqui. O terreno vai até o final daquelas linhas lá. Aqui, a caixa d'água, tá, gente, aqui. E aqui, gente, ó, área de serviço. Deixa eu ver se eu consigo entrar por aqui. Vamos ver se tá aberto. Tá fechado. Vamos entrar pela porta da frente. Calma aí que eu vou te mostrar. Olha que detalhe essas pedras, gente, ó. Isso aqui, eu acho que é basalto. Você sabe o nome dessa pedra aqui? Não me engano, isso aqui é basalto. Agora vamos pisar na grama, vamos descer aqui na rua. E eu vou te mostrar, gente, a tipologia dessa casa, a planta dessa casa é diferenciada. Você vai se apaixonar, você não viu nada igual. E no final tem uma suíte linda que dá acesso ao jardim. Tenho certeza que você vai gostar, vai amar também. Então vamos lá, gente. Aqui nós temos umas dormentes para você entrar com o pé direito aqui na sua casa. Na Serra Gaúcha, nós estamos em Canela. Para você que não conhece o condomínio, ó, olha que fachada linda, gente. Magnífica, né? Porta pivotante. E deixa eu dizer para você, seja muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha, em Canela, meu caro. Olha só que lindo esse pé direito alto, vidro, madeira e pedra. Lareira a lenha, salãozão gigante, sala de estar aqui, sala de jantar aqui e aqui a parte da cozinha totalmente integrada, meu cara. Com espera para você fazer uma ilha, com espera para você fazer um balcão de fora a fora aqui. Inclusive essa casa, ela tem até um projeto imobiliário que você pode estar solicitando para loja de imóveis. Inclusive ela vai mobiliar e decorar para você, para te ajudar você escolher os melhores detalhes para essa casa ficar incrivelmente apaixonante. Então essa aqui é a sua casa dos sonhos. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha que vista linda. Eu amo, não sei se vocês gostam, eu amo madeira. Para mim madeira é arte. Concreto, parede, não tem todo o glamour da madeira. Eu curto muito madeira. Pé direito alto, o telhado começa lá em cima, ele vem com nível de caimento lindo, vidro. Aqui, para você ter uma ideia, gente, deve ter uns 4 metros ali de altura. Lindo demais. Então aqui é a cozinha, churrasqueira, área de serviço que acessa a garagem aqui, gente, ó. Grande, deixa eu dizer de passagem. Muito grande. Abertura de PVC, temos água quente, gás central, espera para ar-condicionado split, tá bom, gente? Aqui espera para uma ilha. Essa aqui é a parte social da sua casa. E agora eu quero te mostrar, ali, ar-condicionado split, espera tá ali. Quero te mostrar a parte privativa, vem cá.
Bom, subindo um degrauzinho aqui, a gente já acessa o lavabo, que eu chamo de lavabo duplo, porque aqui fica a cuba e aqui fica a parte do sanitário. Então, se a pessoa quiser fazer o número 2 aqui, a outra pode estar usando aqui o espelho tranquilamente. E aqui nós temos 4 suítes, sendo 2 americanas. Eu vou começar pelas suítes americanas, que são essas aqui, tá, gente? Ó. Diego, o que é suíte americana? Suíte americana, ou den suíte, é um banheiro que serve para 2 dormitórios. Olha que legal. Espera para ar-condicionado split. E aqui tem um detalhe no gesso ali, ó, esse corte, que é espera para cortineiro. Tem uma espera ali para automação das suas cortinas. E olha o tamanho desse banheiro, gente. Gigante, né? Para esses 2 dormitórios. Esse aqui, se você está usando aqui, você cadeia a porta por dentro lá, o banheiro é totalmente seu. Então, vice-versa para os 2 dormitórios. Aqui a gente tem, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui a gente tem um ralo linear, tá, gente? Aqui vai o box, aqui um box bem grande, dá até para botar uma banheira. Eu acho que ali é espera para banheira já. Se quiser colocar uma banheira e transformar essas 2 suítes numa mega suíte master, aqui vira um closet, a casa fica com 3 suítes, também tem essa possibilidade. Piso laminado, rodapé de 10 centímetros, é de PVC, deixa eu ver, PVC. Aqui a gente chama, esqueci o nome desse PVC, mas acho que é Santo Antônio, se não me engano. Rebaixamento em gesso, espera para split. Aberturas PVC preta, tá, gente? A preta, ela é mais cara do que a branca, com vidros duplo. Aqui na serra tem muitos detalhes de vidros duplo, que é para manter, então, o calor ambiente dentro da casa. Aqui nós vamos acessar a terceira suíte. Essa aqui também é linda, magnífica. Ela é virada para o norte, oeste, meio noroeste, assim. Aliás, a casa é frente norte. Aqui ela sai para o jardim, gente, ó. Deixa eu te mostrar aqui. Nossa, parece que nem tem vidro, né? Casa linda, proprietário, gente, é bom de negócio. Espero que você goste do final desse vídeo que eu vou te mostrar. Ó, aqui tem uma sacadona linda. Você pode vir aqui, gente, ó, acordar de manhã. Ou sentar aqui, comer sua bergamota no sol. Só gaúcho vai entender agora. A bergamota depois do almoço. Ou café depois do almoço. Mas aqui no sul, comendo bergamota no sol. Às vezes com café. Como é que chama bergamota na sua cidade aí? Ó, deixa eu te mostrar o banheiro dessa suíte, tá? Aqui é um banheiro, a parte sanitária tá aqui. Vou fazer a volta aqui, ó. Aqui é a parte do box, também o ralo linear. As janelas também são pra rua. E agora eu quero te mostrar a principal suíte. Você tá pronto? Vem cá comigo. Quero que você venha sonhar comigo agora imaginando, tá? Bem-vindo à sua suíte aqui na Serra Gaúcha em Canela, onde você vai viver momentos inesquecíveis com seu amor, com seu cônjuge. Aqui uma porta-janela gigante, onde você pode escutar o sabiá cantando de manhã, te acordando, e no final da tarde, te avisando da chuva também. Aqui a gente tem um cortineiro para você apertar um botãozinho e sua cortina descer. Sua cama de casal linda, queen, maravilhosa, com cabeceira estofada, vai ficar aqui. Televisor vai ficar de frente para ela. Aqui você vai apertar um botãozinho, vai ligar o ar-condicionado. Inclusive, você pode colocar um ar-condicionado para você ligar pelo celular. Aqui você vai fechar com móvel, com espelho e laca maravilhoso aqui, com um close. Você vai adentrar o seu close maravilhoso, vai pegar sua toalha de banho, vai vir para sua sala de banho aqui, gente, ó. Onde a gente tem um banheiro grande, espaçoso, com possibilidade de banheira de hidromassagem também. Aqui vai ter as 2 cubas, a cuba do casal, você e seu amor aqui vão escovar os dentes juntos, que nem os casalzinhos de pão bem que eu vi na floresta juntinhos. E aqui, meu cara, você vai viver momentos inesquecíveis. Não deixe de contatar, essa casa é um número perfeito para você. Hoje uma casa nova em condomínio, aqui na Serra, menos de 3 milhões, meu cara. Difícil de achar. E essa casa aqui tá por 2.680 e ainda estuda receber um imóvel com parte de pagamento aqui na Serra e ainda estuda parcelamento também, gente. Gente, olha só que lindo, gente, essa vista, essa floresta. Quem gosta de natureza, com toda a segurança,
com toda a infraestrutura de um condomínio, morar na frente de um clube. Nós estamos aqui, gente, a 10 minutos do centro de Canela, a 15, 20, a 20 minutos do centro de Gramado. Vou sair por aqui, finalizar o vídeo ali na fachada. Quero te dizer para você, não deixe de entrar em contato, estuda-se proposta, estuda-se negociação. Inclusive, o proprietário aqui vai te ajudar a mobiliar e decorar essa casa. Ele tem um projeto magnífico, eu quero te mostrar. Vem aqui, entre em contato que você vai se surpreender. Quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui, gente. Muito obrigado de coração. Vocês são uma bênção. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, tá bom, gente? E Deus abençoe seu dia, sua semana, te dê muita saúde, muito sucesso, paz, prospere seus sonhos, te dê sabedoria e que Deus te dê aquela coceirinha no dedo para apertar o botão aí, entrar em contato com o corretor e vir buscar a chave da sua casa. Um abraço, gente, até mais, tchau!